Parte 2 começando agora. Uma pessoa. O que foi? Ai, O que fogo. aconteceu? Uma menina chegou aqui e nem me ajudou quando tava com fogo e eu prendi a minha perna e desmaiei por causa do fogo. Muita fumaça. Eu só se lembro disso. Cadê aquela menina que tava aqui? Eu não sei mais de nada. Eu vi ela indo para outro